e pegamos uma chácara para passar o final de semana, galera. Essa é a programação que eu tinha falado para vocês quando eu fiz as unhas na quinta-feira. Chegamos por volta de 7, 7h30, tava chovendo e tava começando a ficar frio, mas tava uma delícia. Só de estar com pessoas que nós gostamos por perto já é bom, né? Fazendo coisa diferente. Aí meu marido já chegou assando carne e ele tava muito feliz com a família dele. E as crianças todas muito felizes e tava muito legal, porque eles estavam sem celular, então estavam aproveitando bastante a chácara e nós, né, também, os avós, os tios. E foi muito gostoso. Meu sogro aí dando risada. Esse é a figura. O Renan já mandando ver no churrasco. Daí eu fui lá brincar, zoar com a minha sogra. E decidimos assar um marshmallow pra criançada. E eles amaram. Meus sobrinhos já colocaram um marshmallow no espeto. E o meu marido foi acender o tacho. Colocamos eu esqueci a lenha no tacho pra fazer uma fogueirinha pra eles ali, porque lá fora tava chovendo. E deu super certo. Façam aí que é muito gostoso. Nossa, é uma delícia. Fica uma casquinha por fora do marshmallow e bem cremosinho por dentro. Vou mostrar pra vocês o resultado. As crianças amaram. Foi um momento bem legal que vai ficar marcado pra história, assim, na memória, né? E nossa, é bem gostosinho. Faz tempo que a gente queria fazer, mas nós ainda não tínhamos feito. Tinha feito aqui no fogão de casa e na churrasqueira só. Aí o momento para tirar foto, mas para juntar toda a criançada é meio difícil, né? Um quer, o outro não quer. Mas deu certo, tiramos uma fotinha e o marshmallow ficou assim. Aí a fotinho saiu. E daí a minha sogra também foi provar o marshmallow, ela amou, ela nunca tinha comido a fotinha. E ficou assim o marshmallow, gente, olha, bem cremosinho mesmo, assim, por dentro. Parecendo aquele ovo da Páscoa da Brasil Cacau, sabe? Que tem marshmallow dentro. Ficou muito bom. E esse foi nosso primeiro dia na chácara. Amanhã eu volto a mostrar pra vocês o próximo vídeo. Beijinhos!